chegando aqui de Petrolina, Pernambuco, para São Paulo. É o meu amigo Totó e acelerando a nave, hein? Transribeiro. Aqui, ó, carro inédito aqui, galerinha. É aviões de ônibus, é o que liga. Aí, galerinha, quem chegou aqui, ó, Transribeiro, chegando aqui na cidade de São Joaquim da Barra, de Petrolina, Pernambuco, para São Paulo. Passando Piauí, região Bahia. É que ele liga aqui, é meu amigo Totó. Deixa eu cumprimentar ele aqui, ó. E aí, Totó, beleza? Aí, ó, isso aqui é o homem, ó, galera. Carro inédito aqui, ó. Transribeiro acelerando aí, ó, para São Paulo. Aí, galera, tá aí meu amigo Totó acelerando aqui. De Petrolina para São Paulo, é o que liga. Então, pessoa em viajar, pessoa Transribeiro, você aí, de Petrolina lá no Pernambuco. Aí, ó, DDzão aí qualificado, hein? Transribeiro, é o que liga, hein? Valeu, garoto! É aviões e ônibus, hein? Olha lá. Que da hora, hein? Valeu, meu amigo, boa viagem pra vocês. Lá na bateu certo ali, ó. É isso aí. Quero mandar um abraço para o meu amigo Márcio, ó, o chofé aqui, ó, a empresa Automagiana. Vou embora. Carro inédito aqui no canal. Transribeiro. Olha o Space. A máquina aqui, ó. Olha o Space aqui, ó. 59,76. Dá um pouco à direita aqui. Bora, hein? 59,76, zero bala aí, ó. Olha o carrão. Olha o outro. Tá aqui, ó, igual uma bala. Embora nada, hein? Olha o catedralzão. Cabra da peste, hein? Sequência de carro aqui, hein? É o G8. Maia 2210. Já comi o novo já. Essa máquina aqui, ó. Pressão. ZS Turismo.
GP. Joga é diferenciado, hein? Salve, salve, galerinha que curte o canal Aviões e Ônibus. Tá chegando ali os meus amigos, é o meu amigo Marcelo. E o meu amigo Chico doido no comando da nave, é o TRE. É o Transplaque, TRP, hein? Valeu, meu amigo Luiz Paulo, um abraço pra você lá em São Luís do Maranhão. Ó, o carro acelerando aí, ó, para São Luís do Maranhão. É o Transplaque, é o TRP. Meu amigo Marcelo acelerando. E meu amigo Chico doido aqui, ó. Ó a nave aqui. É Aviões e Ônibus. É o que liga aqui. Aí sim, hein? Marcelo passou aqui, ó. Acelerado aqui, ó. Vamos aqui cumprimentar a galera aqui, ó, que vai seguindo viagem para São Luís do Maranhão. Aê! Aí meu amigo Marcelo, cara, olha lá. Vamos cumprimentar aqui meu amigo Chico doido aqui, ó. É nóis. Esse aqui é o fera da internet, é ele aqui, ó. Meu amigo Marcelo. Só alegria, graças a Deus. Alegria. Ó, vou dar um abraço para o meu amigo Maico lá também, ó. Que da hora, alô Maico, alô Luiz Paulo. E aí galera, TRP Transplaque. Aqui cachorro. Tá aqui o carrão. É a Viojone não que liga. Acelerou, hein. De São Paulo para São Luís do Maranhão que liga eles. Valeu meu amigo Chico doido e meu amigo Marcelo. Bateu certo ali, hein? Boa viagem pra vocês. Aí sim, hein? Paradiso 1550 é o LD. Que top, hein? Salve galerinha, olha lá quem tá vindo ali, Samuquinha. Nosso amigo Wallace. É o meu amigo Wallace, Samuquinha. Rapaz, que top depois de um ano, né, Samuquinha? Vamos rever o nosso amigo Wallace. Conhecemos ele lá na cidade de Goiânia, hein? Olá. Que da hora, hein? É Aviões e Ônibus, é o que liga aqui em São Joaquim da Barra. Que da hora, hein, Samuquinha? Caramba! Momento do caminhoneiro, que tá bonito aqui, viu? Aí, manja, olha, azulzinho! Que da hora, olha a escanhola do homem aí, hein? Aí, ó, conhecemos ele lá em Goiânia, né, Samuquinha? Sim. Tava lá no ônibus do cantor Israel Novaes. Aí sim, hein? Olha o meu amigo Wallace Samuquinha, azulzinho os farol. Aí sim, ó. Aí tem pressão, hein, Samuca. Oh. Vamos lá. A luzinha ali. Que da hora, hein. Momento do caminhoneiro. Vamos aqui, ó, rever o nosso amigo. Aí, galera, ó, quem bota pressão é ele aí, ó. Do centro-oeste ao nordeste, quem liga é ele. Ah, o homem aqui, Samuquinha. Aí, ó, depois de um ano, né? Depois de um ano, ó, revemos o homem aqui, ó. E aí, ó, beleza? É a... Aí galerinha, meu amigo Wallace aqui, ó. Acelerando o sentido Ribeirão, hein. Olha a escanha do homem aí, Samuca. Olha as luzes lá em cima do baú. Que da hora, hein. Deitado ou deitado? Deitado.
Em pé. Aí sim, hein? Depois de um ano, revemos aqui nosso amigo Wallace. Aí sim, hein? Olha a máquina do homem aqui, é São Joaquim da Barra. Via Anhanguera, KM383. Olha lá. Olha a seta. Bateu seta ali. Valeu, meu amigo Alisson. Boa viagem pra vocês. Olha lá, que da hora, hein, cara. Olha lá a imagem, hein. Momento do caminhoneiro aqui no Aviões e Ônibus. Vamos embora. Aí tem pressão, hein. Foi.